Olá, meus amores, estou aqui com mais um vídeo, dessa vez ensinando a fazer um lindo vestido para festa, vestido da Olivia Palito. A Elaine pediu para mim fazer para a filha dela, então eu estou fazendo e vou ensinar passo a passo. Então, pessoal, para começar, vamos usar uma fita métrica. Você mede o pano mais ou menos 60 centímetros. 60 centímetros de comprimento e 22 centímetros Largura. de largura. Isto. 22 de largura e 60 de comprimento. Um tecido para uma criança, um bebê de 1 ano de idade. Você vai dobrar no meio, ele bem no meio, ó. Bem certinho. Ela ainda vai fazer a festa do aniversário da menina dela, da Olivia Palito. Aí, vai fazer, mandou fazer o vestido. Aí, corta no meio. Dobrou bem certinho, corta no meio. Duas partes. A primeira parte é a frente. Você dobra ele no meio. De novo, né? É. Dobra ele no meio, agora não vai cortar mais. Vai fazer um recortinho para o pescocinho. Como é um bebê, você tem que fazer um recortinho bem pequenininho. Vamos medir. Tem que ensinar medindo. Eu faço a olho, não mido nada e fica bom, mas vamos colocar 5 centímetros o pescocinho do bebê. Começa aqui embaixo, mais ou menos 3 centímetros abaixo. Começa a cortar e vai arredondando pra cima, ó. Pra dar certinho, porque é um bebê. Se você fazer grandão, não tem espaço para fazer a manguinha. Olha aqui. Assim. Agora vamos fazer aqui atrás. Fazer um lugarzinho para colocar o bracinho do bebê. Dobra, coloca bem colocadinho. Vamos medir de novo. 9 centímetros. O bracinho. 9 centímetros. Você dá uma picotadinha aqui, ó. Ó, pra marcar. Deu uma picotadinha com a tesoura. Marcou. Ó. Aí faz cavadinha. Vai subindo. Ó. Cavando e subindo ele. Ó. Sem tirar muito aqui em cima. A parte das costas é diferente. Você vai cortar no meio a parte das costas. Vai repartir certinho, porque atrás vai colocar o botãozinho. Então a parte das costas vai ser essa. Aqui tem que passar um pedacinho para colocar os botãozinhos, ó. Tá vendo? Aqui também. Né? Vai colocar os botãozinhos e as casinhas, né? Então, quer dizer, vamos atrás. É importante você deixar menos, bem pouquinho aqui, ó. Não muito. 5 centímetros também, igual atrás, igual na frente, mas mais pouco, ó. Que vai ser atrás. Então, 5 centímetros do corte atrás também. Faz cava mais pouco. Cava menos. Agora, vamos dobrar, encontrar as duas partes para fazer aqui de novo, né? Dobrou. Aqui vai ser as costinhas, né? Então, vamos cortar de novo. Só usar a fita para ver É, o tanto que tinha. nove, é, aqui foi 9 centímetros, ó, 9. De novo, a mesma manguinha de trás também, hein? A parte de trás, quer dizer, ó, dá uma picotadinha, 9, marcou, né? Isso. Vamos recortar. Cavando menos do que a outra parte, porque é a parte das costas. Cava menos. Ó, com menos cavado. Não deu certo o recortinho? Mais um pouquinho a cava. Aí. Vai ficar bonitinho, arredondadinho, mas cavar menos do que na frente.
essa parte de trás. Oh, desculpa, meus amores. Parte de trás, parte da frente. A sainha do vestido, aqui com vamos também tirar um pouquinho aqui pra ficar na parte da frente, ó. Vou tirar só um pouquinho do lado, tirar um centímetro do lado, assim, subindo, ó. Pra ficar descida assim, ó. Essa parte de trás, não, porque a parte de trás vai ter que passar um pouquinho aqui. Uhum. Pra fazer os botãozinhos, colocar. Então, essa parte não. Só vai tirar só na da frente. Esse tá pronto pra costurar. Um tecido grande, preto, a Elaine quer que faz o vestido rodado e comprido. Eu preferia que não fizesse, porque bebê com vestido comprido, né? Mas ela quer, né? Uhum. Então, vamos cortar o tamanho aqui, mais ou menos. Um tecido cortado, mais ou menos, acho que dá 1 metro infestado. Que vai fazer o vestido rodado. 1 metro de tecido. Não precisa ser infestado por causa que o pano vai pouco, vai o tamanho, né? Ó, dobrou. Dá mais ou menos 1 metro. Foi na romide. Quer romide? O tamanho? Vai. Ó, pessoal, ele dobrado. Dobrado, ele dá 74 centímetros, dobrado. Se for fazer todo rodado, vai ter que franzir tudo isso aqui, ó. Bem franzidinho assim, Jane. Olha aqui. Uhum. Bem franzidinho. Então, nós vamos cortar aqui mais ou menos. Nenezinho, ó, ela ainda quer que faz grande, a nenê é pequenininha. Vamos colocar 32 centímetros. 32 centímetros. De comprimento, né? Uhum. 32 centímetros de comprimento. Vamos dar uma picotada aqui pra marcar. O tecido é fácil de rasgar, viu, gente? Nem todos é, mas esse aqui vamos ver se consigo. Corta certinho quando você rasga. Mãe. Aqui. Aqui vai ser a saia do vestido. Ó. Nossa, rasgou retinho mesmo. É assim. Nesse caso aqui, minha mãe fazia assim, ela tirava uma linha assim do tecido mesmo. E franzia, tava bom. Eu não sei se eu vou conseguir, mas eu vou franzir na máquina mesmo. Ó, o tecido, pessoal, mais ou menos dá 1 metro. Uhum. 1 metro de tecido com 32 centímetros. Né, já tava gravado. Aí vai franzir ele. Franzir bem franzidinho na mão, com agulha. Uhum. E, aliás, vou pedir pra Jane franzir pra mim. Enquanto eu faço outra coisa. Aí vai franzir, Jane, linhavando assim, bem franzidinho, passando assim. Aí quando você franzir, aí você vê o tamanho da cinturinha do bebê. Vai ficar o tamanho da cinturinha do bebê assim, mais ou menos, ó. Aí depois nós vamos pregar nessa parte aqui. Vai ficar maravilhoso. Gente, esse já é o vestido cortado. Tá pronto. Atrás, aqui atrás, né, nós vamos costurar as duas partes. Costurar as duas partes, a sainha, fazer a sainha costuradinha, franzidinha. Esse aqui vai ser o espaço pra botoar. Então, o vestido vai ser aberto atrás, assim, ó. A sainha não vai, mas esse, o vestidinho vai ser. Ou, a parte de cima vai ser, né? Então, esse é o vestido, pessoal. Desse jeito aqui, vocês fazem um vestido pra qualquer bebê. Ah, mas eu quero um vestidinho de manguinha. Aqui, ó. De manguinha. Quer um vestidinho de manguinha? Vou ensinar vocês como é que faz. Olha aqui, meus amores. Uma dica do costureira. Mais ou menos 12 centímetros. 12 centímetros, ela não quer com manguinha. Vou só ensinar pro pessoal. 12 centímetros de tamanho. Né? De comprimento e... De lado. Comprimento 21 centímetros. Cortou. Vai ser a manguinha. Tá aqui a manguinha. Como assim?
Tá aqui a mandinga. Corta aqui em V. Ó. Em V você corta. Mais ou menos, tira uns 3 centímetros. 3 centímetros. Você tira. Ó. 3 centímetros. Aqui, tira mais 1 centímetro de lado. Ó. Tá vendo? Essa é a mandinga. Ela tá pronta pra apanhar aqui? Não, vamos decotar um pouquinho mais. Tirar mais um pouquinho assim, ó. Tipo fazendo uma cavinha. Pra ficar certinho na hora de predar. Aí, essa é a manguinha. Tá passando, você vai franzir pra fazer uma... Eles falam manga bufante, né, Dê? Uhum. Ó, franze aqui em cima, na mão, pra depois pregar. Pra fazer uma manga bufante. É. Fez a beiradinha, tá aí a manguinha do bebê. Agora, você quer fazer a blusa ficar mais, a manguinha mais baixinha um pouquinho? Tira mais um pouquinho aqui, ó, pra fazer a manguinha ficar mais baixa. Tira cavando assim, ó. Aí. Agora, quer uma dica pra fazer uma manga ficar, ó, por exemplo. Põe aqui. E aqui, ó. Você pode riscar aqui em cima também. Com lápis, riscar assim, ó, pra recortar. Pra ficar do mesmo tamanho. Fica bom também, ó, a dica. Pode riscar com lápis, né? E fazer desse jeito. Aí riscou, recorta. E daí vai ficar perfeito. Vai ficar do mesmo tamanho, ó. Passa a caneta aqui, risco aqui, ó. Risco. A manguinha quadrada. Você põe ela aqui e risca. Riscou, você corta bem certinho. Aí tá a manguinha. Então, ensinando vocês dessa maneira. Eu não vou fazer de manguinha, que a Laine falou que não precisa. Tá calor. Então, esse é o vestido que eu vou fazer e vou mostrar pra vocês pronto. Depois você vai mostrar o resultado, isso, né? Isso. Aí a gente vai mostrar os processos também, né? Franzino, né? Uhum. Meus amores. Mestrosa. Ó, o tecido. Olha aqui, aqui, gente. Aqui tá o tecido. E tá chovendo lá fora, uma chuva maravilhosa. Esse barulho que vocês estão escutando, gostoso, é a chuva que Deus tá mandando pra nós. Meus amores, eu vou franzir o tecido agora. Começar a franzir. Olha. Uma chuva calma, tranquila, caindo lá fora. Que benção, né, Jane? Graças a Deus, né? Aí vai franzindo, ó. Depois puxa, ó. Até franzir todo. Falta um pouco ainda. Aí vai passando assim a costura, ó. De um lado pro outro, ó. Esse franzido assim vai ficar bem franzidinho, ó. Agulha pra cá, agulha pra lá. Agulha pra cá, agulha pra lá. Pensou vocês fazerem um vestido pra filha de vocês, gente? Um vestidinho, assim, coisinha linda assim. Isso é maravilhoso. Minha mãe fazia pra mim. Então você aprendeu a costurar com ela? Eu creio que foi, sabe? Mas você fez curso também, né? Fiz um cursinho lá de máquina industrial só, de... Não é curso de fazer vestido, não. Máquina industrial pra saber colocar o pé. Que a máquina sai na velocidade mil. Difícil você controlar, parece um carro desgovernado. Se você não sabe costurar. Quase no ponto. Já terminou de franzir, agora vocês têm que ver se vai dar certo aqui no corpinho, ó. O tamanho certo no corpinho, ó. Então, agora vamos, já que já franziu, terminou, vamos dar um nó na linha pra não soltar, né, pessoal? Ó. Cortou a linha. Cortou, uhum. Cortou a linha. Aqui tá a sainha, que vai colocar no vestidinho. E aqui vamos colocar uma beiradinha amarela, igualzinho o vestido da Olivia Palito, gente. Tem beirada amarela? Ela é dois. Nossa, que carnaval que é esse vestido. Eu, faz tempo que eu não vejo esse desenho. Você enfiou, colocou já, gente, a linha na folia, na canulinha? Põe as duas partinhas junto. E costura a primeira parte.
Vamos lá. Lembrando vocês que esse vai ser o vestido do aniversário da Olivia. Já costurou, ó. Agora a outra partinha do lado de cá. Deixa a partinha de trás mais grande do que a pequena, né? Então, você tem que passar um pouquinho pra cá. Aí, meus amores, já preguei a beiradinha aqui pra colocar o botãozinho. E vira pra cá, assim, ó. Ó, tá vendo? É onde vai ser colocado o botão. A parte de cá vai ser a mesma coisa. Do outro lado, mesma coisa, um pedacinho, ó. Pra virar, fazer a coisinha do botão, gente. Aí, ó. Aí prega aqui também. Ó. É uma roupinha muito pequena, né? Aí costura de novo, pode parar um pouquinho. Põe certinho. Cuidado, né? Não deixar o pano fugir. Ó, o processo, como que tá ficando. Minha mãe colocou o... A gola, né? É. Gola branca, mostra aqui, mãe. Tem que pôr a linha aqui, ó. Na caninha. Cadê a linha branca? Meus amores, acabei de terminar. Mal foi, sem óculos, não tô enxergando bem. E o dia ficou aquele dia assim que o sol se esconde. Mas deu tudo certo, graças a Deus. Vou mostrar pra vocês. O franzido você mudou, né? Eu fiz ele de... Igual franzido mesmo, mas de preguinha. Ó. Ficou bonito, gente? Aqui na beirada eu fiz de cetim, passei no zigue-zague, aqui preguei uma fita e cada lugarzinho eu preguei um e amarrei uma linha, depois de ter pregado a fita. Atrás coloquei um botãozinho de coração. Uhum. E esse é o vestido da minha neta do aniversário dela. Da Olivia Palito. Da Olivia Palito. Ficou bonitinho, Chá? Uhum. Você gostou? Gente, a minha mãe tinha franzido lá, só que daí não deu certo aqui o tamanho, né? Uhum. Aí ela resolveu franzir na máquina mesmo. É, aí ficou esse tipo preguinha, né? Aham, uhum, ficou tipo preguinha, mas é o mesmo jeito, né? É. Pra fazer. Uhum. Então, essa é a atrás, deixa eu ver. Ficou assim. Esse é o modelinho atrás, ó. Pano preto dá muito pelo, né? Tem que tirar. Aí. Vira pra frente. Ó, esse é o vestido. Então, esse é o vestido, pessoal. Quem gostou desse vídeo, curte, deixe seu like, inscreva no canal aí que não é inscrito. Um beijo no teu coração. Não esquece, gente, de clicar aí, gostei, comentar, deixar um comentário e se inscrever no canal. É muito importante. Porque a gente... E compartilhar. Compartilhar os vídeos, passar para parente, amigo, irmãos. Não esquece, pessoal, que vai ter muitas novidades para vocês, viu? Um beijo no coração. Deus que abençoe a vida de todos e muito obrigado pelo carinho.